Tá filmando, vai. Ei, Wesley, bate o frango, sai daqui, hein. Vai aí, Wesley. Ó. Oh. Viado, mano. Caramba. Ah, ô, saiu aquele frango que sai de lá, hein? Caiu aqui, mano. Ô, viado, mano. Viado, tô falando. Olha pra lá que alguém tá batendo o olho lá. Tenta aí, Douglas, o olho. Vai, Douglas. Desce aí. Viado, mano. Nossa, Douglas. Zoou o vídeo, hein? Ei, Wesley. Olha o racha, hein? Nossa. Bate o 3,6 aí em cima. Super manobra. Só, para aqui, ó. Ah, já achei, já.